Bom momento a todos, estamos de volta com o podcast Aperte o Play, em seu episódio de número 6. Bem, como estamos chegando ao fim dessa jornada, que tal lembrarmos um pouco? Até agora, nós discutimos os gêneros contação de história e lendas amazônicas, suas características literárias e importância sociocultural. Expandimos essa discussão apresentando três exemplos de lendas, a do Boto, do Tambatajá e do Guaraná. Discutimos também os vários elementos e diálogos semióticos dessas lendas nos últimos três episódios. Hoje, vamos contar um pouco da nossa experiência de socialização desse conteúdo produzido em sala de aula, o que foi desenvolvido, nossas impressões e agradecimentos. Antes de discutirmos especificamente a aplicação da nossa atividade, é importante comentarmos como se deu o desenvolvimento da disciplina de estágio 1 no sexto período. Inicialmente, dado o panorama epidemiológico do país e da cidade, estava previsto a elaboração e desenvolvimento completo das sequências didáticas que elaboramos em meio digital. No entanto, com a feliz mudança de cenário, foi decidido a incorporação de um momento de prática presencial, destinada à aplicação de atividades e socialização de conteúdo. É nesses conformes que pensamos e elaboramos a nossa intervenção. Depois da conclusão da elaboração do modelo didático de gênero e da sequência didática, o primeiro passo para o desenvolvimento da intervenção presencial foi a seleção da escola. Escolhemos a Escola Estadual Alfredo Campos, localizada no bairro Japim. Fizemos essa escolha pela proximidade de uma das colegas com o corpo pedagógico da escola, e também por razões logísticas. Após a seleção, uma das colegas foi até o local para combinar com a escola os pormenores da atividade e checar se, estruturalmente, a escola estava apta a nos receber. Com tudo já organizado, passamos a elaborar a atividade. Como estávamos lidando com um gênero com fortes tendências para oralidade, decidimos nos aproveitar desse ponto e fazer uma apresentação mais voltada para o diálogo, mais informal, uma roda de conversa aos moldes das contações de histórias. Com a turma organizada em uma roda, nós apresentaríamos o gênero e as lendas buscando traçar paralelos entre o geral e o específico, sempre, claro, estimulando a contribuição dos alunos. Após esse momento, aplicaríamos uma atividade que os estimulasse a brincar com o gênero e o conteúdo aplicado. Nossa expectativa, levando em conta as condições da disciplina e nossa inexperiência, era sobretudo engajar os alunos na nossa comunicação e passar o conteúdo de forma bem feita, seja na exposição ou no desenvolvimento das atividades. A partir de agora, no nosso episódio, a Andrea e a Hanaís irão se aprofundar no que desenvolvemos e nas nossas impressões gerais. Olá, pessoal! Vamos falar um pouco sobre a nossa prática do estágio supervisionado, né? De fato, o estágio supervisionado 1, ele é uma oportunidade para o acadêmico exercitar a prática docente, conforme sua participação nas aulas teóricas, né? A qual fornece abordagens de assuntos que nós poderemos utilizar em uma sala de aula. E essas nossas aulas teóricas, ministradas pela professora Socorro Biana, elas nos proporcionaram, né, para a gente praticar esses aprendizados na sala de aula. E nós, como estudantes do curso de letras do sexto período, através dos conhecimentos e competências que adquirimos nas aulas teóricas, utilizamos na nossa produção, né, de três tempos de aula prática na Escola Estadual Alfredo Campos, e foi uma experiência única. Sabemos que a leitura, a produção escrita, a oralidade e a análise linguística multissemiótica são alguns dos eixos apresentados pela BNCC para o ensino da linguagem, né, no ambiente escolar. E na aula prática feita pela nossa equipe, que foi realizada uma atividade oral e escrita em consonância com a base curricular, a qual fala justamente sobre a produção de textos orais, escritos e multissemióticos, como já foi mencionado, com a ajuda dessas aulas teóricas, né, foi possível a equipe
orientar os alunos a usar a criatividade e a imaginação e fazê-los produzir uma narrativa, né? Unindo elementos e características de duas ou mais lendas. A equipe apresentou 3 lendas, né? A lenda do Boto, a lenda do Tambatajá e a lenda do Guaraná. Narramos e tudo mais, apresentamos as características das lendas e pedimos para que eles escolhessem 2 ou 3 lendas, até mesmo outras lendas dos conhecimentos que eles adquiriram ao longo dos anos, contada por pais, avós, tios ou até mesmo os professores. Nós percebemos que ao conduzi-los a essa prática da escrita, algumas dificuldades foram surgindo, né, na elaboração do próprio texto. Porém, com a nossa orientação, ajuda, dicas, as narrativas começaram a fluir e a construção dos textos tornaram-se possíveis. Depois nós pedimos que eles lessem os seus textos, né, lá na frente, e depois nós pedimos que eles lessem os textos na frente e em voz alta, né? Para que todos pudessem interagir. E ficou uma atividade bastante interessante. Saímos satisfeitos e acho que também eles ficaram bastante satisfeitos. Só temos a agradecer a participação dos alunos, da direção da escola e da professora de português que nos receberam muito bem. Mas que impressões ficam a respeito de todo o trabalho desenvolvido em sala de aula? Em primeiro lugar, fica o carinho pela recepção dada pela escola e todos os seus funcionários. Nos receberam muito bem, de maneira bastante prestativa. Desenvolvemos as nossas atividades em sala de aula da melhor forma possível. Os alunos nos receberam muito bem. Todos eles estavam bastante interessados. A atividade a respeito das lendas amazônicas parecia despertar a curiosidade no olhar de cada um deles. Foi muito gratificante poder pisar no chão da sala de aula e ver refletido na prática tudo aquilo que já havíamos aprendido na teoria durante a universidade. A atividade de estágio é um momento peculiar, porque as impressões tidas a partir daqui são importantes para guiar os nossos passos dentro da nossa trajetória profissional, né? Então fica a gratidão por tudo o que foi desenvolvido até aqui. As impressões são as melhores possíveis. Como em toda e qualquer situação da nossa existência, a sala de aula também tem seus desafios, mas cabe ao profissional da educação encará-los da melhor forma possível e encarar cada indivíduo ali presente como se fosse único, como de fato o são, com seus defeitos e qualidades. Mas cabe ao professor ressaltar o que cada aluno tem de melhor, incentivando-o no seu caminho para a construção da cidadania, que saibamos, a partir do que foi exposto, explorar aquilo que encontramos de melhor em cada um de nossos estudantes, sem deixar de levar em conta os contextos sociais e culturais que envolvem esse aluno. As lendas amazônicas utilizadas aqui trazem um reflexo de tudo aquilo que muitos deles ouviram, por exemplo, durante a infância e que acompanhou a sua existência até o momento. Como futuros professores, cabe a nós ensiná-los a respeito de pensamento crítico e a melhor forma de interpretação a respeito daquilo que está sendo exposto. Afinal de contas, as lendas refletem muitas vezes fenômenos presentes em nosso cotidiano. E essa breve passagem pelo chão da escola, além de experiência, traga também muito aprendizado aos alunos e professores, numa troca mútua.
como de fato deve ser o processo de ensino e aprendizagem. No mais, fica a gratidão por essa oportunidade maravilhosa.